Esse vaso aqui eu fiz, ó. Eu fiz pra ele. Como é que diz? Pra me plantar essa babosa aqui. Essa babosa aqui, ela veio de um inscrito meu lá de Santos. Lá de Santos, um inscrito meu trouxe pra mim. Ele trouxe pra mim do Pernambuco isso aqui pra mim, tá bom? É o nosso amigo Francisco, lá de Santos. Olha só, então vamos pôr água. Por que eu quero? Eu quero pegar essa babosa e pôr na minha cozinha. Portanto, esse vaso não pode vazar água, ok? Vai, amor, mais um pouquinho.
Tá bom, desliga aí. Olha só, o vaso aqui, gente, a água não sobe, ó. Entendeu? A água está, que legalzinho aqui, ó. Você vê aqui, ó, ela não tá subindo, ela não tá molhando para cima. Aqui, ó. Você vê que ele não sobe. OK? Ó só. E aqui, ó, que não molhou, certo? OK? Ó. Tudo sequinho, certo? Maravilha, ó. Maravilha o vaso. É aqui, ó. Ó. Você vê que eu vou balançar, olha, ó. Eu balanço, olha, ó. Mas a água não sobe além do balanço aí, ó. Entendeu? Ó. Tá vendo aí, ó? Olha aqui, ó. Aqui ficou, ó, umas. Não encheu bem. Aqui quando eu tava fazendo, ó, ele foi descendo e ficou uns vãozinhos aqui, ó. Entendeu? A água escorre, ó. Ela fica em forma de bolha aqui em cima do vaso, ó. Aqui, ó. Ela fica umas bolhas aí, ó. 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 Viu? Ó. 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 Olha só, olha. Olha. E não penetra no... Ó. Ó. Ela fica correndo aqui, ó. Ó. Se gostar, deixa o seu like. Agora a gente tem aí um impermeabilizante, gente, legal, ok? Pra gente fazer o nosso serviço onde tem umidade. Isso vai ser muito bom. E aqui é o meu vaso. Depois, se eu quiser, gente, posso pôr o pneu aqui, ó. Novamente, parafusar aqui, ó. E show de bola. Parafusar aqui que eu vou fazer um... É, quem sabe? Vamos ver. Se gostou, gente, deixa o seu like aí. Forte abraço. E até o próximo vídeo, tá bom?